Eu já tô acumulando um pouco mais de 15 horas em Dead Island 2 e tá sendo uma experiência fantástica, incrível, apesar de ter sofrido um pouquinho no começo por não estar entendendo algumas coisas. Passo aqui nesse vídeo pra vocês agora as dicas básicas pra você começar maravilhosamente bem em Dead Island 2. Lembrando que esse título vai surgir aqui futuramente com um guia de platina, tá? Então se você curte meu conteúdo, não esquece de seguir a gente nas redes sociais, porque a primeira dica sempre vem antes da intro, então bora aí de primeira falar pra você mudar a FOV do jogo, tá? Eu sei que é meio que padrão, mas vocês sabem que o tipo de vídeo que eu faço aqui, ele começa com as dicas mais básicas. Então você sabe que lá no menu de configurações, você pode mudar o ponto de visão que você tem no seu jogo, e isso é sempre maravilhoso quando a gente tem um jogo de FPS, porque dá mais amplitude para você enxergar tudo que tá ao redor do seu mundo, né? Isso para um jogo de matar zumbi é fantástico, é realmente muito útil. Se você quiser acompanhar o resto do vídeo inteiro aqui, recheado de dicas para você, que vão com certeza te ajudar na sua jornada, não esquece de avaliar a gente, deixa um like, se inscreve no canal. Tanque essa intro e bora aí para mais 7 dicas básicas aí para você começar bem em Dead Island 2. Bora! O canal é parceiro da XP Games, onde você pode alugar o seu jogo por 7, 14, 21 dias, num precinho bem camarada, podendo fazer a platina e devolvendo a conta tranquilamente. O site é seguro, tem contas com garapa, AAA e um monte de indiezinho desconhecido com a platina fácil e rápida. Primeiro link na descrição, link da XP Games, o nosso link parceiro, clica nele, aluga seu jogo, que você vai estar ajudando também o canal a se manter vivo, e ainda pegando um joguinho em lançamento por 30 reais. Ih, rapaz, só vontade que é isso. Bora pro vídeo. Pois bem, então, pessoal, assim como eu já introduzi, bora aí continuar com as nossas dicas, padrão aqui, começando de leve, colete tudo que você encontrar pelo seu jogo, tá? Seja arma ou então equipamento de material para construção. Nada aqui é desperdiçado, tudo pode ser vantagem para você, principalmente para dicas futuras aí que a gente vai trazer no canal em outras oportunidades, que é para você ter um farmzinho de dinheiro, tá? Tudo que você não conseguir usar ou tudo que você não vai precisar para aquele momento, você consegue vender ou então desmontar. Isso vai te garantir recurso que vai poder também te garantir dinheiro, porque você pode vender tudo que você coleta. Então, tudo que você está vendo pelo seu mundo, tudo que você vê pelo encontrar pelo seu mundo aberto na sua exploração, pega, porque ele pode ser vendido, qualquer coisa pode ser vendido aqui no jogo, e o que não for vendido você pode desmontar para depois continuar vendendo e nunca vai faltar dinheiro para você. Então essa dica aqui é maravilhosa, pega tudo que você vai encontrando pela frente e vende as coisas, tá? Não vai acumulando ali um monte de coisa no seu inventário não, vai chegar num mercador, já vende ela tudo mesmo, já esgota tudo que tem no seu inventário para ter mais espaço para você continuar o ciclo. Então essa dica aqui é muito boa, vale a pena demais você lembrar disso. Continuando nessa lógica aí de que toda hora, todo momento do jogo você tá pegando cada vez mais recurso, tá? Sempre vá customizando as suas armas. Aqui é diferente de outros títulos de matar zumbi, é por isso que eu falo que ele é uma mistura perfeita em Dying Light com Dead Island. Então esse título aqui não é tão complicado ali você fabricar armas com efeitos especiais. Você não depende tanto de sorte ou de tantas horas ali para farmar um upgrade para alguma arma. Então você acabou de pegar um pé de cabra, já chega numa bancada, coloca um dano de eletricidade no pé de cabra, não vai ser material desperdiçado, porque você toda hora pega material, toda hora você pega arma. Então essa dica aqui é realmente muito bacana para você, para facilitar a sua vida, tá? Você não vai ficar com falta de recurso se você ir customizando as armas, pelo menos ali a arma, pô, eu vi que essa faca aqui é legal, deixa eu colocar um dano extra aqui para ataque crítico nela, vai fazer uma diferença, porque como eu tô falando aqui direto, você não precisa segurar recurso. O jogo é bem generoso nessa parte e vai por mim fabricar tudo que você tem aí, customizar todas as suas armas, vai facilitar a sua vida em batalhas contra chefes. Não menospreze essa dica não, porque ela é muito boa. Agora um pouquinho mais de gameplay, pessoal, não escolha sua arma apenas pela força, tá? É muito importante você ter uma arma forte ali, uma arma corpo a corpo forte, mas é interessante também você entender que cada arma tem uma utilização aqui. Isso aqui é fantástico para quando você começa a desbloquear armas de fogo, porque aqui sim, no jogo temos armas de fogo, mas é bacana você entender que cada arma de corpo a corpo, que você não vai usar só arma de fogo, porque munição é um teco quanto escasso aqui, principalmente no começo do jogo, você vai usar muita arma de corpo a corpo mesmo, e é interessante você entender que cada arma ataca de uma determinada maneira. Por exemplo, se você pegar uma lança, a lança ela vai atacar apenas com estocada, significa que você não vai conseguir atacar inimigos que estejam ao lado seu, ao seu redor.
melhor. Só vai conseguir atacar inimigos que estejam na sua frente. Isso é muito interessante para quando você carrega o ataque, fica segurando o R2, você vai dar uma animação única e exclusiva daquele tipo de arma e como ela ataca. Então você entender qual é a utilização daquela arma, saber que uma arma grande é mais indicada para um grupo de inimigos e saber que armas pequenas é mais indicada para velocidade, e isso vai fazer diferença também para como você estrutura a build do seu personagem, tá? Aqui eu não vou entrar tanto em detalhe de como fazer uma build bacana, mas pode ter certeza que dá para você ter muita mudança nisso. Então você pode colocar vários upgrades ali para o seu personagem ter um multiplicador de dano por ataque, e nisso você coloca só armas de velocidade rápida, né, de velocidade alta, e fazendo dessa maneira aí uma build de um personagem muito rápido, muito agressivo. Isso vai fazer diferença sim, tá? Não escolha apenas sua arma pelo dano que ela dá, porque isso não é apenas o indicativo máximo aqui de o que você pode fazer em questão de gameplay. Uma dica atrelada a essa é lembrar que você também pode aumentar o nível das suas armas, tá? Se você pegou uma arma lá no começo do jogo e hoje ela tá nível 13, você já tá nível 15, 16, você pode aumentar o nível dela numa bancada e ela só equilibra para onde você está no momento do jogo, para dificuldade dos inimigos naquele momento, tá? Uma dica dentro da outra dica, mas eu lembro que gasta um pouquinho de recurso, então, né, use com sabedoria, mas lembro também que você pega arma pra caramba, então, né, se quiser só desapegar, vale a pena também. Criar estratégias para matar inimigo aqui é uma dica meio panos quentes, mas vai por mim, cara. Não é só simplesmente sair macetando o zumbi na porradaria, não. Você pode sim fazer estratégias independente da horda que você está enfrentando ou do tipo de inimigo que você está enfrentando. Um exemplo muito bacana aqui para você entender isso é que de vez em quando surgem vários inimigos especiais quando ainda está surgindo uma horda de inimigos simples, né, básicos. E o que você pode fazer é simplesmente atacar as pernas desses zumbis. É muito interessante você entender que atacar partes do zumbi vai desmembrar o zumbi, e se você atacar a parte de baixo, ele vai cair, e você pode simplesmente pisar nele, fazer um pisão com upgrades específicos, né. Você pode pisar na cabeça dele e elimina ele com insta-kill. É realmente muito mais fácil você cortar a perna de um zumbi e deixar ele caído no chão, vulnerável a um pisão, do que você simplesmente tirar toda a barrinha de vida dele. Essa estratégia aqui que eu falo também é para você utilizar o cenário, tá? O cenário tem muita coisa interessante para você utilizar. Tudo, absolutamente tudo faz um efeito no zumbi, então se você encontrar um extintor de incêndio e bater no extintor de incêndio, vai dificultar a vida do zumbi, do mesmo jeito que se você estourar um cano ali que tenha fogo saindo dele, vai tacar fogo no zumbi. Tudo isso é relacionado à estratégia do combate contra os zumbis. Então vai por mim, você prestar atenção no cenário e entender que tacar uma bateria num grupinho de zumbis ali vai fazer uma diferença boa para você passar daquele trecho. É isso, não menospreze o cenário que está à sua volta, porque ele também ajuda você a matar tudo quanto é tipo de inimigo. Entrando agora de cabeça mesmo, de fato, na gameplay, pessoal, não se esqueça de se aperfeiçoar, tá? Treine, pratique a sua esquiva e também o seu bloqueio. Eu digo a esquiva e o bloqueio aqui porque você pode selecionar tanto esquiva quanto bloqueio no menu ali de habilidades. Eu, particularmente, sinto mais facilidade com esquiva. O bloqueio é um pouco mais difícil de pegar o tempo, mas se você é fã aí da série Sekiro e jogou Sekiro 1, Sekiro 2, Sekiro Kart e joga Sekiro tranquilamente de olhos fechados, vai por mim que você pode pegar o tempo do bloqueio, mas a esquiva eu considero um pouquinho mais fácil. Sempre que você faz a esquiva no tempo certo, você deixa o inimigo stunado, o inimigo meio tontinho ali, por assim dizer, e você pode finalizar ele com um ataque de quadrado. Esse ataque é hit kill. Vai lembrar que você só consegue fazer isso com inimigos básicos aqui do jogo, tá? Mas ele ataca e mata o inimigo num só ataque, então é fantástico mesmo. Sempre vai utilizando a esquiva, eu no caso uso a esquiva, e vocês vão ver que no decorrer da gameplay inteira aí no vídeo de fundo, eu tô sempre apertando quadrado no inimigo quando ele aparece, porque é essa animação mesmo que faz. Quando você esquiva no momento certinho, quando o inimigo vai te atacar, você consegue fazer um counter ali, um crítico, e dessa maneira você finaliza o inimigo com uma animação única da arma que você está usando. Isso, além de ser muito legal, demonstra o carinho que a galera da Deep Silver teve com o título. Você consegue fazer isso aqui um insta-kill, né? Pô, padrão, fica muito mais fácil jogar dessa maneira. Conforme você vai explorando o mundo, você vai encontrar algumas chaves que vão abrindo coisas de outros cenários, tá? É muito interessante vocês examinar essas chaves, porque dessa maneira você vai ver certinho ali onde que essa chave vai abrir o cofre. Então, por exemplo, você encontrou uma chave de alguma coisa que você não sabe de onde é, você pode examinar esse item que ele vai te falar exatamente aonde que é que tem esse cofre que está disponível para ser aberto. A exploração aqui no mundo é bem interessante porque você consegue criar ramificações de cenários a toda hora, a todo momento, principalmente quando você está em áreas ali que tem um comércio. Se você simplesmente sair quebrando tudo quanto é vidraça, você não tem ideia da quantidade de caminho opcional
adicional que você pode abrir, porque em teoria todas as portas estão trancadas, né? E a gente meio que tá acostumado com essa lógica de ter que explorar o mundo para encontrar chaves, mas às vezes no mundo aqui de Dead Island 2, você só precisa quebrar a vidraça que tá do lado, que você consegue passar por muito trecho que tá bloqueado no momento. Você consegue passar realmente por várias áreas ali que não tem a porta direcionada bonitinha ali, porque ela tá trancada, você precisa encontrar a chave lá na Casa do Chapéu, mas se você, por exemplo, explorar ali do lado, ou subir numa cerca, ou quebrar a vidraça que tá do lado, você já consegue entrar nessa área. Então essa dica aqui de exploração, essas duas dicas de exploração vão fazer muita diferença pra você. Vai por mim aí, não precisa apenas ser direto pela porta que você entra em algum local, tá? Você pode ir pelas beiradas também. E como a nossa última dica, pessoal, lembre encarecidamente que se você tá vendo o vídeo até aqui, irmão, então você gostou do conteúdo, não esquece de seguir a gente nas redes sociais. Não esquece também que a gente tem dois podcasts que participamos aqui no site Review de Jogos e também o Mesa de Plástico. Fica à vontade para acompanhar nosso conteúdo nas redes sociais. Segue o canal e espera aqui que a gente vai ter um guia de platina de Dead Island 2 também aqui, tá bom? Tamo junto. Nossa última dica, pessoal, é sempre para você ter um estoque de fusível. Aqui no jogo existe uma mecânica similar ali ao Last of Us. Eu tô usando The Last of Us como referência justamente porque a gente jogou ele recentemente. Inclusive tivemos até guia de platina dele aqui no canal. E no Last of Us a gente tem uma mecânica de usar uma faca para arrombar uma porta, que é semelhante com isso. A gente pode usar fusíveis para abrir portas que a gente vai encontrar no nosso mundo. Esses fusíveis a gente compra de mercadores, alguns mercadores específicos, e a gente consegue comprar esse fuzil e utilizar ele com sabedoria, tá? Você não pode ir usando ele a doidaralho, porque ele é um teco quanto caro, mas fique sabendo que toda hora que você encontrar uma porta ali que tem a possibilidade de colocar um fusível, você pode ou simplesmente abrir uma área para você explorar e pegar muito recurso, ou então você simplesmente pode cortar um caminho inteiro, fazer um atalho mesmo para uma outra área. Então é muito interessante mesmo você ter um estoque de fusível, e sempre que você tiver uma graninha, compra mais uns fusíveis para você ter mesmo. É realmente um recurso útil aqui no jogo, não subestime o fusível, porque você consegue acessar muita área interessantíssima com ele. Pessoal, esse aqui foi o vídeo, espero de verdade que tenha ajudado vocês aí que estão começando a jogar agora Dead Island 2. Comenta aí embaixo também a palavrinha mágica do fim do vídeo aqui, ilha de zumbi, comenta aí, só para dar aquele engajamento maroto. Não vou mentir para vocês, é para engajamento, sim, não tô falando nada novidade aqui não. E se você continuou aqui e gostou do meu conteúdo, não esquece de se inscrever no canal. Não, que vocês estão vendo de fundo agora são os membros desse canal, os membros apoiadores, a quem eu agradeço mesmo pela existência. Eu sou o Rubidog, se o canal já gostou do conteúdo, já sabe. Mas então, valeu, falou e fui-se.